E é isso? O que está acontecendo aqui? É um pesadelo! Eu achei que tinha casado o meu filho com uma santa! E ele está casado com uma piranha com cara de santa! Vagabunda! Sou vagabunda. Sou uma vagabunda, sim. Mas, dona Diva, calma. A senhora não vai achar uma nora que nenhum nunca. Em lugar nenhum. Nem de vela acesa. A senhora sabe disso. Fala disso. Cínica! Dona Diva, dona cachorro. Diva, não conta pra ninguém. Só a senhora não contar pra ninguém. Vai ser melhor pra mim, pra senhora, pra todo mundo. Vagabunda! Eu vou acabar com você! Mas se eu pudesse a regra mudar, lavar a sujeira do mal, flutuar em água limpa, veria de preto o caminho ideal. Isolda! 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 Avisei que ainda iam tomar muito susto com ela. O que que tá acontecendo, Estalão? A dona Diva tá trazendo a Creuza. A Creuza tá quase nua, cara. É barraco geral, é? Me solta! Ai, é tudo mentira! Era mentira! Ela não tinha antena, não tinha igreja, não tinha nada. Ela saía pra pegar homem! Essa falsa barata, maldita! Maldita! Ela se vestia desse jeito pra enganar todo mundo na nossa casa! Tá no sofá, na cama que vocês dormiam, sua aí, Jatobá, ela tá no cocelete preto, cara, coisa de doente. A Creuza nunca me enganou. Mó gostosa, viu? Me solta! Vagabunda! Solta sua nojenta! Sua jararaca! Sou vagabunda, sim. Sou vagabunda porque eu gosto. Porque eu posso! E daí? Mentosa! Vai lá, faz alguma coisa! Cara, cara velha, mentosa! Sua velha jararaca! Fuxiqueira nojenta! Ainda bem que eu tô livre! Tô livre! Eu vou matar você! Porque eu não preciso mais fingir que gosto de você! Me larga, que eu acabo com ela! Eu não preciso mais fingir que gosto de você! Nada! O que vocês estão olhando? Estão olhando o quê? Ai, meu Deus, do que é que Ariovaldo se livrou? Entra, vai. Eu estou de queixo caído. A filha de um coronel. Um homem respeitabilíssimo. Senta, Feitosa, senta, por favor. Meu Deus. Como é que foi isso, dona Graça? Que loucura. Feitosa, vocês nunca desconfiaram de nada? Nunca. A Creuza era toda cheia de reserva. Eu, pra chegar perto dela, tinha que ser com muito cuidado. Eu me lembro muito bem na nossa lua de mel. Poxa, nem beijar ela sabia. Eu me lembro que... na rua, todo mundo ria do jeito de ser da Creuza. Do nosso namoro, porque não tinha nem beijo na boca. A mim nunca aconteceu de não ter conseguido sentir cheiro de coisa errada. Por que que isso foi me acontecer? Ora, por quê? Porque ela é filha de um coronel. E o coronel é sagrado pra você, né, Gomes? Ah! Mas, Graça, eu vi essa menina ser criada. Eu vi. Acredite em mim, Feitosa. Eu vi. Oh, meu Deus. Quantas vezes isso pode ter acontecido, hein? Eu ia pra gafieira, ela ficava em casa. Ah, não ficava, não. Farinha, vai lá pra fora, vá.
Vai brincar lá fora, que essa conversa não é conversa de menino ficar escutando. Puxa pra fora. E não fale do que você não sabe. Ah, disso eu sei, seu Gomes. Porque todo dia que tinha baile, ela ia na farmácia. Na farmácia? Não sabe o que aconteceu comigo. Tive que ir na farmácia tomar uma injeção, porque... deu uma dor de cabeça, mas uma dor de cabeça tão terrível, não tô conseguindo nem falar. Uma vez, quando eu tava vindo com mamãe do baile, ela disse que tinha ido na farmácia, ela não tava em casa. Cachorra! Marinha, quantas vezes você viu ela indo pra farmácia? Todo dia que tinha baile. Como é que você sabe disso, Marinha? Eu sempre ficava lá na porta da feira, né, Dona? Esperando o porteiro dar um mole pra me lá ver minha mãe dançar. E aí a presa passou toda apressada, né? E não tava chovendo nem nada. Eu logo desconfiei. Criança, vai aonde? Oi, Farinha. Tô indo na farmácia. Tá com frio? Hã? Não, tá tudo bem. Ela sempre ia na farmácia com aquela capa. Não tava chovendo nem nada. Pô, eu logo desconfiei. Ah, esse é o meu menino. É o meu menino. É, que puxou a mim. Tem faro de investigador. E eu que casei com ela pra não ser enganado.